Bom dia, galerinha do meu canal. Para quem não me conhece, sou Marcileno de Manaus. Já se inscrevam aí no meu canal, deixe seu like, seus comentários. Ative aí o sininho de notificações e me acompanhe nos próximos vídeos. Pessoal, para quem acha que a vida, que tudo é flores, nem tudo é flores, nem tudo é mil maravilhas, né? Então, nunca julgue quem você não conhece, nunca aponte o dedo para aquele que você não conhece, meu recado de hoje, né? Porque você não calça o sapato dessa pessoa, você não sabe onde o sapato aperta, você não sabe a situação que ela vive dentro de casa. Então eu vou mostrar a minha realidade, como sempre eu mostrei, né? Em dias de chuva, é assim, ó. Em dias de chuva, hoje tá chovendo muito aqui em Manaus agora, nesse momento. E então é isso, falei minha realidade, gente. Eu ainda não pude trocar o meu telhado, olha isso, ó. Ainda não pude trocar o meu telhado e a minha casa molha toda, né? É a realidade do brasileiro. Dias de chuva é assim, gente. Eu tenho que colocar baldes na casa por conta das goteiras. Ainda não tive condições de trocar o meu telhado, mas eu creio que eu vou conseguir, né? Porque eu sou sozinha. Primeiramente, eu tenho Deus na minha vida, mas eu não tenho, além de Deus, outra pessoa que me ajude, né? Então, por conta disso, ainda não troquei o telhado. Essa é a realidade que muitos não mostram, né? Que muitos têm vergonha de mostrar. Eu não tenho vergonha. Eu sou humilde, eu sou essa pessoa. Eu não venho pra internet mentir nem pedir nada de ninguém, mas eu gosto de mostrar a minha realidade. Porque muitas pessoas julgam, né? Julgam pela sua aparência, pela sua veste, mas não sabem da sua situação que você vive. Então não aponte o dedo para quem você não conhece, para aquele que você não sabe a história, para aquele que você não vive, não convive. Então, esse é o meu recado de hoje para essas pessoas que gostam de apontar o dedo, tá bom? Mas eu sou feliz. Eu sou feliz porque eu tenho Deus no meu coração, tenho Deus na minha vida. Eu tenho um teto para morar, enquanto muitos, tem muitos por aí. E nesse momento tá pegando chuva, tá debaixo da ponte, não tem aonde dormir, não tem aonde morar, né? E eu sou grata a Deus, por mesmo a minha casa tá com essas goteiras, mas eu tô com saúde, eu tô com vida. E é isso aí, né? Essa é a minha realidade. Vou mostrar aqui mais pra você. Ai, caiu ali o... Desligou até a luz aqui, ó. Outro balde aqui, ó. Aqui é onde meu filho dorme. Olha, tá escorrendo água aqui. Tá escorrendo água aqui. Mas eu tenho fé que eu vou conseguir arrumar a minha casa, arrumar o meu telhado. E é isso aí, meus amores. Deixa aí seus likes, já se inscrevam no meu canal e me acompanhem nos próximos vídeos.